Eu lhes apresento Kong, a oitava maravilha do mundo. Eu sou o Junior Dino e vou te contar tudo sobre King Kong. Cenas deletadas, homenagens ao filme original, como o filme foi feito e muito, muito mais. Então já deixa o seu like para os vermes da Ilha da Caveira não te pegar. King Kong chegou aos cinemas em 2005. Na época, ele era o filme mais caro já feito. Custou 207 milhões de dólares. A direção é do grande Peter Jackson, que ganhou 3 Oscars pelo Senhor dos Anéis, O Retorno do Rei. O primeiro King Kong é o filme preferido de Peter Jackson. Desde adolescente, ele sonhava em refazer o filme. Em 1996, Peter estava produzindo um remake para ser lançado em 1998, mas a Universal cancelou o projeto, muito provavelmente devido ao lançamento do Poderoso Joe e Godzilla. Mas anos depois, o projeto foi retomado e finalmente Peter Jackson realizou o sonho de refilmar seu filme favorito. Você gosta de filmes de dinossauros, monstros e animais assassinos? Então se inscreva no Dino Show e ative o sininho para não perder o próximo vídeo. O filme se passa em 1933, o mesmo ano em que o filme original foi lançado. Eu adoro a recriação da Nova York dos anos 30, a cidade, os carros, os figurinos, é muito bem feito. Anne Darrow é uma atriz que faz comédia em um teatro, que infelizmente fechou as portas. Carl Dehan é um cineasta que quer dinheiro dos produtores para filmar em um lugar lendário, conhecido como Ilha da Caveira. Mesmo os produtores negando, Carl pega o equipamento e foge com seu assistente Preston. Essa grande avenida foi recriada no estúdio na Nova Zelândia. O fundo é digital, mas os carros antigos são reais. A Nova Zelândia é cheia desses carros. Eles conseguem fugir, mas Preston conta a Carr que a atriz que seria a principal do filme desistiu. Carr sugere várias atrizes, entre elas a Faye Ray, mas Preston diz que ela está filmando com a RKO com o diretor Maron C. Cooper. Essa é uma referência ao filme de 33 que foi produzido pela RKO, dirigido por Maron C. Cooper e com Faye Ray no papel de Anne Darrow. Sem trabalho, Anne está passando fome. Ela tenta roubar uma maçã e a pega, mas Carr dá o dinheiro ao homem. É desse mesmo jeito que Carl conhece Anne no filme original. Carl convence Anne a participar do filme quando ele revela que o roteiro está sendo escrito pelo roteirista de teatro Jack Driscoll, que por coincidência, Anne ama as peças que Jack escreveu. Carl leva Anne até o velho Venturi, o navio comandado pelo capitão Engelhorn. Jack já estava no Venturi e entrega o roteiro a Carl. Peter Jackson é tão fã do King Kong original que tem uma coleção de objetos usados no filme, e como uma homenagem, ele colocou alguns desses itens em seu filme. Atrás deles estão as lanças que foram usadas pelos nativos no filme original. Esse roteiro são, na verdade, páginas reais do roteiro do filme de 33. Carr reclama que o roteiro não está completo. Jack diz que não quer fazer o filme, mas Carr o enrola tanto que Jack não tem mais tempo de sair do navio. Quando Troy vai apresentar o interior do navio a Jack, aqui no fundo vemos uma gaiola com o nome Rato Macaco da Sumatra. Essa é uma referência à terrível criatura do filme Fome Animal, que foi um dos primeiros filmes de Peter Jackson. O Venturi é um navio que transporta animais, e por isso está cheio de jaulas. Quando Jack abre uma delas, vemos vários cloroformes usados para desmaiar os animais. Essas duas granadas aqui no canto também são da coleção do Peter Jackson, foram usadas no filme de 33. Para cenas como essa do Venturi no mar, Peter Jackson comprou um velho navio chamado Manuia, e o reformou para se parecer com o Venturi do filme de 33. Os atores tiveram um treinamento sobre o que faz uma tripulação e também saber a real sensação de estar em um navio. Bruce Baxter é um ator metido que será a estrela do filme. Ele enfeitou seu quarto com os pôsteres de seus filmes. Eles começam a rodar o filme. Essa cena de Anne conversando com Bruce é uma reprodução da cena original onde Anne conversa com John Driscoll, que é o capitão do navio. Essas cenas onde os atores aparecem dentro do navio foram gravadas no estúdio. A produção construiu uma incrível réplica do Venturi em tamanho real. Essa cena da Anne dançando com o Jimmy é bem rápida, mas os atores passaram por um exaustivo treinamento para aprender as danças da época. Esse tambor que o cara está tocando também foi usado no filme original. O filme gasta um bom tempo desenvolvendo os personagens. Esse ritmo mais lento pode incomodar se você não tiver muita paciência. Engelhorn descobre que tem um mandado de prisão para
Cor. Ele ordena virar o navio, mas é aí que eles entram em uma densa névoa. Para todas essas cenas onde o Venture desvia das rochas, a produção usou uma incrível miniatura do navio, que foi construída com todos os mínimos detalhes. Jimmy avista uma gigantesca muralha. Eles veem esculturas nas rochas. Esse detalhe foi colocado para dar a impressão de que a ilha está afundando com o tempo. Cor vê a muralha e toca a linda trilha composta por James Newton Howard. O Venture encalha. Enquanto a tripulação se mata para salvá-lo, o sem juízo do Carr pega um bote e vai com o pessoal filmar a ilha. Afinal, o que podia dar errado, né? Eles encontram o portão dessa grande muralha. A cena é parecida com o original. Só que essa muralha é muito mais sombria. Eu adoro esse visual. Essa arquitetura foi inspirada nas ruínas de Namadou, da ilha de Pompeia, que fica na Micronésia. Dentro da muralha estão várias ruínas ainda mais sombrias. Tanto as cenas da muralha quanto dessas ruínas foram criadas usando miniaturas construídas no estúdio. Eles avistam uma garotinha. Essa menina sinistra. Eu morria de medo dela. Eles descobrem que ela não está sozinha. Um deles é atingido por uma lança e Ian dá um grito. Do outro lado da muralha, um enorme rugido surge em resposta. Rapidamente, eles são atacados por vários nativos que surgem de todos os lados. Os nativos foram interpretados por atores sudaneses, poloneses, cambojanos, que nem falavam inglês. Cada um deles foram maquiados para simular as cicatrizes, e próteses foram usadas para incluir espetos e piercings. Uma velha feiticeira fica falando coisas para Anne de uma forma muito sinistra. É de arrepiar. Essa feiticeira foi vivida por Vicky Helgton, que passava 6 horas se maquiando. O resultado ficou muito macabro. Quando Carr vai ser morto pelos nativos, Englehorn e seus homens chegam para salvá-los. Eles voltam para o Venture, que ainda está encalhado. O nativo chega até o navio, pulando em uma vareta. Achei isso bem criativo. A tripulação consegue livrar o Venture, mas Jack descobre que Anne foi levada pelos nativos. Anne vai parar no meio de um ritual bizarro, com todos os nativos pulando e dançando. Os atores que fizeram os nativos passaram por um treinamento para aprender todo esse ritual. Depois eles gravaram essa cena com chuva artificial e, coitados, passaram muito frio. Mas é impressionante como eles mandaram bem demais. O ritual ficou muito sinistro. A tripulação do Venture pega as armas e volta para a ilha resgatar Anne. Essas cenas dele remando foi gravada no estúdio com água sendo jogada nos atores. Os nativos botaram fogo na muralha. É um baita espetáculo. Esses daí sabem fazer um belo ritual, hein? Anne é amarrada em um mecanismo que a leva para o outro lado da muralha. Os nativos também manjam da engenharia, né? Anne fica apavorada ao ver o gigantesco Kong, a fera que os nativos têm como um deus. Pode ser que a feiticeira achou que quando Anne gritou e Kong gritou de volta, ela irritou seu deus. Então a feiticeira ordenou sequestrar Anne para entregá-la como uma oferenda a Kong. A tripulação chega ao ritual, mas tarde demais. Cor vê a enorme fera levando Anne para a escuridão. Então, para encontrar Anne, esses homens adentram essa gigantesca e misteriosa selva. Em uma cena deletada, eles entram em uma floresta de galhos secos e encontram um dinossauro chamado pela produção de Ferructus cerastes. Esse dinossauro é uma homenagem ao estegossauro, que é a primeira criatura que os marinheiros encontram no filme original. Assim como no original, o animal também é morto a tiros, e a cauda ainda fica se mexendo. Anne é levada para um local onde vê os esqueletos de outras nativas que foram dadas como sacrifício. Os nativos fazem esse ritual em troca do respeito de Kong. Jack Driscoll vê a enorme pegada de Kong, assim como John também vê no filme original. Carr pega a câmera e vai filmar o vale, que está cheio de enormes dinossauros que a produção chama de Brontossauro. O Brontossauro iria aparecer no filme de 96 e seria feito através de animatrônicos. Quando o projeto foi retomado, a produção decidiu mantê-lo no filme e remodelado. Esses dinossauros são uma homenagem ao Brontossauro do filme original, que surge atacando os marinheiros em um pântano. De repente, algo assusta os Brontossauros.
Jack vê Carr correndo com a câmera e atrás dele uma manada de brontossauro correndo desesperadamente. Eles correm em meia manada em um corredor de ruínas. Essa cena foi feita filmando uma miniatura do corredor e inserindo os dinossauros digitalmente. No estúdio foram filmadas cenas individuais dos atores correndo e depois foram inseridos digitalmente na cena. Esse filme tem efeitos incríveis, mas eu acho que essas cenas deles correndo no meio dos dinossauros ficaram bem artificiais. Descobrimos o que assustou os brontossauros. Esses são os venatossauros. Eles foram criados como os raptores desse mundo. Os artistas queriam que sua cabeça lembrasse um pitbull. Eu adoro os barulhos que eles fazem. Ai, como amor de dó desses brontossauros caindo no penhasco. Jimmy corre e o chão vai desmoronando atrás dele. Essa cena é tão absurda que na primeira vez que eu vi, fiquei sem ar. Eles chegam a um desfiladeiro e sem querer, Bruce atira nas pernas do brontossauro. Aí já viu, né? Um começa a rolar por cima do outro. É uma outra cena inacreditável. Ela foi inspirada na cena dos olifantes em O Senhor dos Anéis, O Retorno do Rei. Os animadores tiveram todo o trabalho de criar o detalhe da pele se esticando. Mesmo assim, os venatossauros são incansáveis e acabam devorando Herb, que era operador de câmera. Agora, com a luz do dia, podemos dar uma boa olhada no Kong. Anteriormente, em artes conceituais e em esculturas, Kong tinha um visual mais selvagem, algo mais primitivo, mas no filme ele é mais semelhante a um gorila de costas prateadas. Os artistas nomearam uma espécie de Mega Primatus Kong, que seria uma evolução do primata pré-histórico Gigantopithecus. Como ele vive nesse mundo selvagem onde é preciso lutar para sobreviver, sua mandíbula é torta e seu corpo é coberto por várias cicatrizes. Ele tem quase 8 metros de altura, sendo menor que o King Kong original, que é descrito com 15 metros de altura. Peter Jackson não queria que Kong se comportasse como um humano, então seu comportamento foram baseados em um gorila real. King Kong foi criado através da tecnologia de captura de movimentos, sendo interpretado por Andy Serkis, que deu vida ao famoso Gollum dos filmes de Senhor dos Anéis. Curiosamente, Andy também faz o Lampy, o cozinheiro do Venture. Andy Serkis tinha 132 sensores em seu rosto para capturar todos os movimentos. Para ser o mais realista possível em sua atuação, Andy estudou gorilas selvagens em Ruanda, além de desenvolver uma amizade com uma gorila fêmea chamada Zer, que morava em um zoológico em Londres. Sons de leão foram usados para o rugido de Kong. A tripulação aparece nas margens de um pântano, que também foi criado no estúdio com todos os detalhes, incluindo até algas. Após isso, vários homens desistem de encontrar Anne, incluindo Bruce, que parece ser corajoso só nos filmes que ele faz. Os homens aparecem nesse pântano porque em outra cena deletada, eles fazem jangadas para atravessar o pântano, assim como no filme original. Eles seriam atacados por criaturas parecidas com cetopeia evoluídas, chamadas Scorpion Pads, mas elas somem porque tem outro predador maior na área. Eles são atacados por um piranhadon, uma mistura entre serpente e peixe. Depois de muito trabalho, eles conseguem escapar da criatura, mas alguns marinheiros são devorados. Andy Serkis não queria que Kong fosse carnívoro, então ele aparece comendo bambu como um gorila real. Enquanto isso, Anne tenta fugir, mas Kong descobre. Para essas cenas onde Kong interage com Anne, Andy Serkis vestiu uma roupa de gorila para contracenar com a atriz Naomi Watts. Anne usa suas habilidades de teatro para entreter Kong. Suas reações são muito impressionantes, realmente ele parece um gorila real. Kong fica derrubando ela e achando graça, mas quando Anne fala não, ele fica muito furioso e vai embora. Essa é a oportunidade que Anne tem para escapar. Ela sai correndo pela selva. Em mais uma cena deletada, os homens estão andando pela selva e escutam alguma coisa. Lampy atira. Jack achou que ele havia atirado em Anne, mas na verdade, Lampy atirou em uma criatura parecida com uma ave, chamada Bruthorns. Após isso, eles estão cruzando um enorme tronco que leva ao outro lado e dão de cara com Kong, que gira o tronco para derrubá-los. Essa cena também acontece no filme original e no remake feito em 1976. Essa árvore foi construída no estúdio e era movida mecanicamente, enquanto os atores se seguravam para não cair. Kong derruba o tronco e os homens caem no fosso. As selvas da Ilha da Caveira são incríveis. Eu adoro os detalhes dessas ruínas espalhadas pela ilha. Peter Jackson cria uma selva fantasiosa, algo nunca visto no nosso mundo. Então, parte dela foi construída no estúdio, outra parte foi feita com miniaturas
miniaturas e o restante digitalmente. Ainda de cara com Fuetodon, outra criatura criada para esse filme. Ele se parece com o Notosuchus, só que mais encorpado. O Fuetodon aparece devorando a carcaça de um Legal Christus. En tenta se esconder, mas dá de cara com outro Fuetodon. Ela entra em um tronco e algo abocanha e arrasta o Fuetodon. É uma grande surpresa. En sai correndo do tronco quando dá de cara com centopéias gigantes chamadas Megapeds. Olha só esses bichos, cê é louco, dá até uma agonia. Fora do tronco, En descobre o que aconteceu com o Fuetodon. Ele foi abocanhado por um gigantesco dinossauro que começa a persegui-la. O que mais me impressiona nesse filme é que vai acontecendo uma situação cada vez mais absurda que a outra. En fica no chão e consegue escapar do seu perseguidor. Esse é o Vastatossauro Rex, o maior predador da Ilha da Caveira. Ele é uma homenagem ao tiranossauro que Kong enfrentou no filme de 33, e por isso também tem três dedos. Os artistas usaram um crânio real de tiranossauro para esculpir o Vastatossauro. Mas Peter Jackson cria um visual à moda antiga, assim como os dinossauros eram retratados antigamente. Então cada dinossauro do filme foi pensado como se eles fossem uma evolução dos dinossauros extintos há 65 milhões de anos. É por isso que o Vastatossauro é tão diferente do que seria um tiranossauro real. Além dos três dedos, ele é encoraçado, lembrando mais um crocodilo. Seu corpo é entroncado e possui uma forte mandíbula com dentes expostos. Os movimentos do Vastatossauro foram baseados em um avestruz e também em felinos. En pensa que escapou, mas ao seu lado está um Vastatossauro ainda maior. En grita e Kong surge da selva já dando logo uma bicuda no bicho. Enquanto Kong está segurando o dinossauro, En nota que o outro Vastatossauro já terminou de comer e está indo para cima deles. Enquanto no primeiro filme Kong luta apenas contra um tiranossauro, esse Kong lutará contra dois. Dá para ser mais absurdo que isso? Dá sim, porque surge um terceiro Vastatossauro. Os três Vastatossauros foram pensados como uma família. O menor que estava comendo o Fuetodon é o filho. A maior, com as mandíbulas cheias de cicatrizes, é a mãe. E o último a aparecer é o pai. Ele possui uma mandíbula maior e mais comprida. Kong mata o filho com uma pedrada na cabeça. Depois joga a fêmea penhasco abaixo. E quando vai jogar o macho, ele acaba sendo arrastado. En fica pendurado nos cipós. E para o azar dela, a fêmea também ficou. Eu adoro o detalhe dela pegando o impulso para tentar abocanhar a En. Kong puxa a fêmea, mas En cai e fica pendurado nos dentes da fêmea com o macho embaixo tentando mordê-la. Isso é insano demais. Depois ela fica pendurada em cima da cabeça do macho. Eu jurava que nessa cena eles usaram um animatrônico, mas o mais surpreendente é que é tudo digital. Kong mata a fêmea socando a cabeça dela contra as rochas. En e o macho caem em um lago raso. O Vastatossauro vai atrás dela, mas Kong chega para defendê-la. Que momento incrível. Kong então sobe em cima dele, assim como o original também fez. E assim também como no filme de 33, Kong mata o dinossauro abrindo e esmagando suas mandíbulas. Ele até faz a mesma brincadeira com as mandíbulas que o Kong original fez. Meus parabéns ao Peter Jackson e ao pessoal da produção. Toda essa luta foi uma das coisas mais épicas que eu já vi na minha vida. Enquanto isso, Jack e outros homens que caíram no fosso ainda estão vivos. Ele percebe que o local está cheio de criaturas, então acende o sinalizador para espantá-las. Jimmy e Lamp perderam seus melhores amigos. Carl vê o seu filme destruído e, para piorar, o sinalizador se apaga. Como eu adoro o clima de terror dessa cena. Essa cena foi inspirada na famosa cena do fosso que foi cortada no filme original. Fotos mostram que os homens seriam atacados por insetos e outras criaturas gigantes. Alguns dizem que essa cena foi cortada porque na exibição teste as pessoas gritavam aterrorizadas. Para o lançamento do filme original em DVD, Peter Jackson recriou essa famosa cena usando stop motion. Lamp é atacado por vários vermes horripilantes conhecidos como carnickets. Ele tenta se defender com um facão, mas os vermes são mais fortes. Andy Serkis gravou essa cena no estúdio apenas com o dublê interagindo com ele e ficou muito surpreso com o resultado final. A cena da cabeça dele sendo engolida me deu pesadelos. Surgem insetos de todos os tipos. Os artistas criaram essas criaturas misturando características de vários insetos. O único baseado inteiramente em um inseto real foi o Eta Rex, que foi inspirado no Eta, um inseto gigante comum na Nova Zelândia. Carl fica cego de raiva e sai na mão com vários bichos. Jack fica
fica coberto de ueta. Jimmy pega uma arma e com os olhos fechados acerta os insetos. Ah tá, mas eles são emboscados por várias outras criaturas. A sorte é que Englehorn e seus homens aparecem atirando nas criaturas. Até o Bruce ressurge atirando pendurado em uma corda, do mesmo jeito em que ele aparece em um dos pôsteres de seus filmes. Nessa cena vemos o Ferructus que apareceria na cena deletada. Kong leva Anne para o alto de uma montanha, onde vemos vários esqueletos semelhantes a Kong, indicando que ele é o último de sua espécie. Eu imagino que algum tipo de doença tenha matado esses ancestrais do Kong. Em um penhasco, Kong admira o pôr do sol. Anne vê o quanto o pôr do sol é lindo, então ela olha pro Kong e diz, é lindo, e dá umas batidinhas no peito. Anne passa a sentir uma admiração por Kong. Quando ele estende a mão, ela se senta e fica olhando para ele. Isso é diferente do filme original, onde Anne passa o filme inteiro com medo de Kong. Também, né? Aquele Kong não tinha uma cara muito amigável. Os homens irão retornar ao Venture, menos Jack que irá atrás de Anne. Isso também acontece no filme de 33. Pela noite, Anne está dormindo tranquilamente nos braços de Kong e é acordada por Jack. Quando eles dão a mão, Kong acorda. É aquele momento que você pensa, agora lascou. Kong é atacado pelas criaturas que dormiam na caverna da montanha. Estes são os Therapus Mordax, criaturas que parecem uma mistura entre rato e morcego. No filme original, Kong é atacado por um Pteranodon. Kong solta Anne para se livrar das criaturas. Ele despedaça ela com os dentes, é bem brutal. Anne desce com Jack por um cipó, mas Kong começa a puxá-los de volta, assim como também acontece no original. Acontece aquela forçada de barra, né? Jack se agarra no pé de um Therapus e por sorte os dois caem no rio. Anne e Jack correm meio as folhagens do mesmo jeito que Anne e John fazem no original. Quando atravessam a muralha, Anne vê Carl, Englehorn e seus homens se preparando para capturar Kong. A gente vai pegar esse macaco. Já que Carl perdeu seu filme, ele quer usar Englehorn e suas habilidades de capturar animais para levar Kong a Nova York. Kong estoura o portão. Os homens jogam cordas para prendê-lo e Englehorn joga o clorofórmio para desmaiar Kong. Kong vê Jack levando Anne embora, aí ele une suas forças e começa a arremessar os caras longe. É da hora demais. Já que o bagulho ficou louco, todo mundo sai correndo para os bots. Englehorn atira um arpão na perna de Kong e quando vai matá-lo, Carl arremessa uma garrafa de clorofórmio bem no nariz de Kong e finalmente o enorme gorila fica atordoado. Antes de desmaiar, Kong oferece a mão para Anne. É muito triste. Um tempo depois, Kong será apresentado na Broadway no espetáculo King Kong, a oitava maravilha do mundo. Não é explicado como Kong foi carregado para o Venture, mas como Englehorn é um profissional, vamos supor que no navio estava todo o equipamento necessário. Essa Nova York à noite toda iluminada e cheia de neve é linda demais. Apenas uma pequena parte dela foi construída no estúdio, com cerca de 100 figurantes, o resto é tudo digital. Acabou que Carl não foi preso e ficou amiguinho dos produtores. Kong é exibido todo acorrentado enquanto a multidão aplaude surpreendidos. Como eu fico com dó do Kong? Para mim o filme faz uma crítica aos maus tratos e à exploração de animais. Bruce é apresentado como o corajoso caçador de Kong e começa o musical. Os dançarinos estão vestidos iguais aos nativos do filme original. Até a música que toca é a mesma quando eles fazem o ritual no filme de 33. Ainda apaixonado, Jack vai atrás de Anne, que no espetáculo será entregue a Kong. Olha a cara que Kong faz quando descobre que a mulher não é a Anne. Anne recusou todo o dinheiro e riquezas oferecidas e está atuando em um teatro de Nova York. Eu gosto dessa mudança, porque no original, mesmo traumatizada, Anne topa participar do espetáculo apenas por dinheiro. Os flashes das câmeras irritam Kong. Ele estoura a corrente e aí começa o pânico. No meio da bagunça, Kong vê o Jack e se lembra que foi ele quem lhe roubou a Anne. Em busca de Jack, Kong acaba no meio de uma Nova York lotada. Todo o comportamento dele confuso com os veículos e a agitação é incrível. Ele realmente parece um animal perdido e não um monstro. Jack dirige um táxi para atrair Kong. É uma ideia de ação muito maneira. O problema é que no fim, Kong capota o táxi. Nessa hora, Anne, que viu o tumulto e o exército, aparece no meio da avenida. Essa cena é maravilhosa.
Kong pega Anne e temos essa cena dele escorregando com ela em um lago congelado. É muito bonitinho. Essa cena não estava no roteiro. Peter Jackson teve essa ideia depois de filmar todas as cenas. Mas esse momento de diversão acaba quando eles são bombardeados pelo exército. Haveria toda uma cena do Kong enfrentando o exército, mas ela acabou sendo cortada. Para se livrar do exército, Kong escala o edifício Empire State. O Empire State foi criado digitalmente com todos os mínimos detalhes e demorou 17 meses para ficar pronto, enquanto o edifício na vida real demorou 14 meses. Olha só como a fotografia desse filme é maravilhosa. Kong vê o pôr do sol e dá umas batidinhas no peito, assim como a Anne faz quando ela disse que era lindo. Eu adoro como a Anne fica emocionada. Kong vê os aviões se aproximando, então ele sobe no topo do Empire State. Então ele percebe que os aviões podem machucá-lo, assim como também acontece no original. Para essa cena em que aparecem os pilotos dentro dos aviões, foram construídos aviões em tamanho real. Kong pula e acerta um dos aviões. É isso aí, meu macacão! Jack entra no edifício atrás de Anne. Em um ponto da produção, surgiu a ideia de Jack usar suas experiências na guerra para roubar um dos aviões e ajudar Kong. Essa ideia foi cortada no filme, mas ela está no final do jogo baseado no filme. Anne vai subir para ajudar Kong. Ainda bem que ela não tem um pingo de medo de altura, né? Mas tiros partem a escada e Kong pega ela no ar. Naomi Watts deu essa ideia quando a equipe foi conhecer o topo do Empire State para saber como é realmente estar lá. Kong pega um avião e arremessa em outro, mas agora ele já está bastante ferido. Esse piloto aí é o Rick Baker, que criou e interpretou o Kong no remake de 1976. Peter Jackson também participa como um dos pilotos. Anne impede que os aviões façam novos disparos. É uma cena muito emocionante. Mas tarde demais, Kong está muito fraco e os covardes ainda atiram nele pelas costas. E assim como também acontece no original, Kong morre e cai do Empire State. Na primeira vez que eu vi, eu chorei muito. Comenta aí se você chorou também. Essa visão aérea do Kong caindo era uma ideia que o diretor Mary C. Cooper queria fazer no original, mas na época eles não tinham essa tecnologia. Nessa hora, Jack chega e os dois se abraçam no topo do edifício. Ei, o Kong não ia gostar dessa patifaria aí não, hein? O povo vai pra cima do corpo de Kong e os desgraçados tiram até fotos. No videogame tem um final onde Jack salva Kong dos aviões e ele é transportado são e salvo de volta para a Ilha da Caveira. E o filme termina com um cara dizendo para o outro que foram os aviões que mataram Kong. Aí o safado do Carl aparece e fala, não foram os aviões, foi a Bella que matou a fera. Na ideia original, Peter Jackson queria que Fay Wray fizesse uma participação especial onde ela apareceria no final dizendo essa frase. Na hora ela negou, depois pareceu mudar de ideia, mas infelizmente ela veio a falecer em agosto de 2004 aos 96 anos. Então King Kong é um filme com um ritmo lento em alguns momentos, tem basicamente a mesma história do original, mas é muito mais aprofundada. Os personagens são melhores desenvolvidos, a história também traz novos elementos que enriquecem a trama, os absurdos e a grandiosidade das cenas de ação são inacreditáveis. A produção é impressionante, o figurino, a fotografia, a trilha sonora, os efeitos especiais. Eu admiro muito todo o carinho e preocupação que eles tiveram em criar cada detalhe e cada criatura da Ilha da Caveira. Tudo isso é orquestrado por um diretor que não vê limites e tem um enorme amor por um filme que marcou a vida de muitas gerações. E você, já viu King Kong? Qual a sua nota e qual a sua cena favorita? Agora é a hora da pergunta e a sua resposta para aparecer no final do próximo vídeo. Você gostaria de ter visto um final onde Kong sobrevivesse? Então abraço do Dino e até o próximo vídeo.